Estamos a partir de agora conversando aqui com a Cida, que é a cara da Confederação do Elo Social do Brasil, trabalhando com famílias, fazendo parte de todo um grupo, né, do Grupo Inner, do Elo Social, do Sindetap, enfim. Mas a Cida vem nos falar do Elo Social, que tem um trabalho fundamental em cuidar das famílias que estão com dificuldades, na formação de uma mão de obra melhor dentro dessa parte de usinas, com lixo, com reciclagem, com o equilíbrio um pouquinho melhor, resolver um problema sério que está dentro das famílias, que é gerando emprego, que é dando uma consciência melhor, dar um padrão de vida melhor para a família brasileira. Sim, isso mesmo. O Elo Social, ele veio para agregar as famílias carentes. Nós temos 1.470 prédios, no qual cada prédio nós temos 7 diretores, que cada diretor vai atender as famílias carentes. Sempre que alguém tiver um problema, tal, vai passar por lá e com todo o prazer vão ser muito bem atendidos. E é isso aí, a gente esse veio para... Esse é o trabalho do Elo Social. Esse é o trabalho do Elo Social. Eu estou vendo aqui nos trabalhos, a gente esteve conversando aqui no Rio Grande do Sul, lá em Porto Alegre, lá na Câmara de Vereadores, e aqui em Caxias, aqui no Bela Vista Parque Hotel, discutindo o Elo Social e fazendo um trabalho para escolher as pessoas que vão tocar. E tem alguns cargos, estava falando em advogado, em assistente social, quem são os profissionais que vão trabalhar dentro do Elo Social desses prédios para trabalhar a família no dia a dia? Nós temos os cargos de advogados, bacharel em direito, psicólogos, assistentes sociais e 3 outras formações acadêmicas. Todos com curso superior? Todos com curso superior. Pode ser área da saúde, educação, administração, ou etc., outras formações, mas todos têm que ter curso superior para nós podermos atender melhor as pessoas carentes. Então, a gente está falando aqui de um grupo Inner, o Elo Social e o Sinditap, onde a gente está fazendo um trabalho nacional. Isso vale praticamente para todas as cidades, todos os estados do país? Todo o estado do país, o país todo, para o Brasil todo. Isso é uma equipe, né? É uma equipe, grupo Inner, Sinditap, Elo Social, isso é uma... Uma equipe nacional. Uma equipe nacional. Que vem com toda uma estrutura legal dentro da lei, cumprindo para diminuir o problema social nas nossas comunidades. É isso. Trabalha com lixo, reciclagem, que a gente está vendo aí lixões jogando lixo, enterrando o país inteiro. O programa do Grupo Inner é reciclar, aproveitar essa matéria-prima que nós estamos enterrando há décadas e gerar emprego e melhorar a qualidade de vida quem está aí na rua, tirar esses catadores de rua que estão trabalhando que nem animais hoje, para ele ter um padrão melhor, ganhar mais e ao mesmo tempo fazer riqueza com o que nós estamos jogando fora há décadas. Né? É isso mesmo. Esse é o objetivo do Elo Social, é justamente isso. Elo Social, como é que eu entro dentro da estrutura? Quero pegar maiores informações, site, a estrutura, inclusive, para quem está nos assistindo aqui no CQ7 TV e na rede aí mundial com Facebook, com Instagram, com a estrutura toda, a Rádio Caxias, enfim, ele possa acessar. Como é que ele acessa? Ele pode entrar no www.elosocial.org.br ou pode nos procurar no social@elosocial.org.br. que nós vamos atender a todos. Todas as informações estão ali dentro. Estão todos ali. Gente bonita, gente competente, gente fazendo a história da Confederação do Elo Social. Agora a gente abrindo aqui o Elo Social no Rio Grande do Sul, inclusive, com administração, presidência, todos os diretores, montando uma estrutura como todos os outros estados do país. E a gente quer que você que está aí trabalhando nessa área de resíduos, nessa área do lixo, tenha um padrão melhor e tenha investidores acreditando no país, gerando riqueza com essa matéria-prima que nós estamos há décadas jogando fora, enterrando e queimando. É o Grupo Inner, Elo Social e Sindetap fazendo a sua parte para ter um país melhor para todos.